Como fazer reanimação cardíaca? No Brasil, acontecem cerca de 160 mil mortes por paradas cardíacas por ano. Se alguém sofrer uma parada cardíaca na sua frente, é muito importante saber o que fazer. Se alguém está sem pulso ou não está respirando, é essencial agir rápido. Deve-se chamar imediatamente o serviço de emergência pelo telefone 192. Depois de chamar a emergência, comece as manobras de reanimação. Deite a pessoa com a barriga para cima em uma superfície rígida, como o chão. Cheque se há respiração. Estenda o pescoço do paciente puxando o queixo para trás para fazer com que o fluxo de ar volte para a traqueia. Ajoelhe-se ao lado da pessoa na altura dos ombros dela e localize o centro do tórax entre os mamilos. Posicione os braços estendidos com os dedos entrelaçados, colocando uma mão sobre a outra e apoiando-se no centro do peito entre os mamilos. Mantenha os braços esticados e use o peso do corpo para fazer as compressões rápidas e fortes. Inicie compressões com a frequência de 2 compressões por segundo, comprimindo o tórax na profundidade de no mínimo 5 cm para adultos e crianças e 4 cm para bebês. A manobra de reanimação deve continuar até a chegada do socorro ou se houver reação da pessoa. É recomendada a troca de socorrista a cada 2 minutos para garantir a melhor qualidade do procedimento, porque ele é bastante cansativo. Não é recomendado que leigos façam a respiração boca a boca. O que tira alguém de uma parada cardíaca é o choque, então é necessário o uso de um desfibrilador. Em alguns locais públicos é possível que haja um DEA, o desfibrilador externo automático, disponível. Nesse caso, peça por um e o utilize de acordo com as instruções do aparelho. Se você não tiver acesso a um DEA, mantenha as compressões constantemente até a chegada do socorro. Não perca tempo. O tempo ideal para começar e atuar nesses casos é abaixo de 5 minutos. Os dados mostram que se quem estiver por perto prestar os primeiros socorros, pode-se alcançar acima de 70% de chances de sobrevivência em casos de parada cardíaca.